Olá, gente. Deixa eu mostrar para vocês o que que eu tô aprontando aqui. Isso aqui é cimento, aquilo ali é areia, as pedras em volta e eu estou improvisando, melhorando, né, a minha lareira, porque eu coloquei fogo nela para ver como é que ela ia reagir, como é que ela ia, né, desenvolver. Aí eu descobri que ela está muito aberta, então a fumaça está saindo também para cá. E aqui o ambiente está ficando com muita fumaça. A lareira tá, a chaminé está indo lá para cima, então tem chaminé. Ela tem uma boca bem grande aqui, né? Então dá para ir bastante a fumaça para cima, mas eu descobri que aqui está muito aberto, tá? Então o que eu vou fazer é o seguinte: eu já comecei a subir, tá vendo? Aqui dos lados eu vou subir a paredinha aqui assim, até aqui em cima, e aqui daqui para cima eu já fiz uma estrutura, que tá, onde que tá a estrutura? Tá aqui. Essa estrutura aqui de metal, que eu vou colocar ali, né? E vou colocar para que ela possa me servir de base, né? Ela possa me servir de base para fazer essa parte de cima aqui, ó. Então, tô aqui no trabalho, gente. Tô aqui no trabalho, tô mostrando para vocês, para mostrar que a dona Miriam também tem essas coisas doidas dela. Então, quando ela estiver pronta, aí eu mostro para vocês. Quando estiver pronta, vai demorar uns dias, né? Porque eu vou decorar, eu vou fazer tudo. Aí eu faço um outro vídeo mostrando para vocês o que que eu aprontei, como é que ela ficou no final, né? Mas aqui são as minhas plantas, né? E por causa dessas plantas, gente, porque o inverno, eu vou colocar aqui agora, eu vou virar a câmera para mim e vou colocar ela no pedestal para eu poder continuar trabalhando, né? Pera aí, deixa eu virar a câmera aqui. Então, gente, eu tô aqui, eu vou colocar ela aqui no meu suporte, que não é muito bom, mas é o suporte que eu tenho agora. Esse aqui é um suporte, de pedal, de pé, né? Então, aí eu vou continuar fazendo aqui o trabalho. Eu tenho umas pedrinhas aqui para tentar levantar um pouquinho mais. Acho que essa aqui, não, acho que essa aqui é melhor. Eu vou tentar levantar um pouco mais essa pedra, porque ela está muito caída ainda. Para ela ficar um pouco mais nivelada, né? Para quando eu colocar outra por cima, ela tá mais nivelada. Que agora ela vai ficar um pouquinho mais. Aí eu vou colocar uma outra nesse sentido aqui, ó. Não, essa aqui tá muito grande. Tinha que ser uma mais fininha. Talvez essa aqui mais fininha vai servir. Serviu certinho aqui, ó. Então aí depois coloca-se mais cimento, né? Coloca-se mais cimento para ela ficar bem. Aí eu vou fazendo o trabalho e vou decorando assim tá vendo? Essa aqui eu já coloquei aqui uma, uma conchinha de mar, né? Aí eu vou fazendo, tá vendo, gente? Olha que a conchinha já tá aqui, ó, decorada. Eu vou fazendo e vou decorando ao mesmo tempo. E eu tô aqui com, olha o tanto de conchinha aqui. Isso aqui, gente, é neto que busca, que pega quando a gente vai lá, lá em Chipre, né? Lá em Chipre tem muito, então isso aqui eu acho que eu vou colocar aqui. Então, os netos traz, sabe? Quando vem de férias, quando vem para cá pro Natal, eles já trazem para mim, que sabe que eu preciso delas para os meus trabalhos, né? Então, agora todos eles fazem a mesma coisa. Todos os meus netos ficam buscando as conchinhas na praia para trazer para a vovó. É um trabalho delicado, gente. É um trabalho de, assim, paciência, né? É um trabalho que você tem que ter muita paciência para fazer. Mas paciência não me falta. Paciência não me falta. Graças a Deus.
Aí, pronto, essa aqui já tá encrustadinha. Essa aí já tá encrustadinha e aí ela vai ficar. Depois eu passo um verniz, né? Em volta, quando terminar tudo, eu passo um verniz. Eu já andei dando também umas reforçadas aqui em volta. Gente, sabe o que eu percebi no dia que eu coloquei fogo aqui? Esse buraco aqui, ó, saiu fumaça por esse buraco aqui, ó. Vocês acreditam? Até ele virou um chaminézinho. Aí eu fui ver por que que tinha saído fumaça aqui, ó, porque aqui tá tudo cimentado. Aí eu descobri que tinha uns lugarzinhos que ela tava passando aqui por baixo, tá? Fumaça é igual água, gente. Ela entra por frestinha, sabe? É igual água. E esse trem aqui é porque meu cabelo tá pesado aqui, aí fica puxando para baixo a minha coisa. Eu tenho muito frio na cabeça, viu, gente? É uma das coisas que eu descobri, à medida que a gente vai ficando velha, a gente tem muito frio na cabeça e no pescoço. Então, duas coisas que tem que ficar sempre coberta em mim é a minha cabeça e o meu pescoço. E eu tenho que ficar misturando aqui o cimento para ele não ficar endurecer, né, gente? Aqui não endurecer antes da hora e do lugar certo, né? Bom, isso aqui eu tô começando agora, mas isso aqui vai ser serviço para semana, viu? Eu não vou terminar ele tão rápido, não. Isso aqui vai ser serviço de semana. Ó, aí eu tenho que escolher a pedra certa, porque essa aqui, ó, já tá muito grande para cá. Ela vai ter que ficar mais ou menos aqui quando eu precisar de uma pedra maior. Então tem que ficar pegando pedras mais magrinhas e ajeitando elas aqui, né? Buscando a forma mais fácil de adaptar. Essa aqui não tá dando muito certo aqui, não. Essa aqui vai ser pro lado de cá. Deixa eu ver essa aqui. Essa aqui até que daria, mas eu vou ter que colocar alguma coisa aqui, tá vendo? Aqui, ó, vai ficar um buraquinho aqui, ó. Uma falha aí. Deixa eu ver essa aqui. Olha como é que essa aqui tá. Você imagina o trabalho que não vai me dar para adaptar essa pedra aqui, mas ela também tá muito grande, então vai ser só para depois. Vamos pegar essa aqui e ver se essa aqui dá. Essa aqui dá, ela tá meio pequena, mas não tem problema não. Eu posso afastar ela para cá e colocar um pequenininho aqui no canto, entendeu? Vou ver qual que é a forma mais fácil de colocar ela. Não, assim já não dá. Vamos ver assim, não. Assim também não. Vai ter que ser da forma que eu coloquei primeiro, assim, ó. Colocar ela primeiro assim. Aí eu tenho opção, ou eu coloco uma aqui, ou eu coloco uma aqui. No final, talvez eu faça assim e coloque uma aqui, uma pequena aqui, ó. Porque aí ela vai ficar mais, ela vai ficar mais fixada melhor se eu colocar ela perto daqui. Aí lá vai cimento. Né? Lá vai cimento, tem que ser bastante cimento, gente, para não ter perigo. Ainda bem que cimento aqui é coisa barata. Uma coisa que não é barata no Brasil, né? Que cimento aí no Brasil já é mais caro, mas aqui não é caro não, viu, gente? Nem cimento, nem areia. Hoje até que eu comprei uma areia mais cara. Normalmente a areia aqui é bem baratinha. Mas é que eu escolhi hoje, para fazer esse serviço aqui, ficou um pouco mais caro do que o normal. Porque eu quis uma areia mais fininha, bem mais fininha. Bom, aqui ele já tá fixo. Agora eu vou ver o que que eu vou colocar nesse pedaço aqui. Tá vendo essas pedrinhas menorzinhas assim? Eu escolhi justamente para fazer esse serviço. Eu sabia que eu ia precisar de pedrinha pequena para
para ficar. Olha que pedra interessante, olha. Olha como é que ela é. Ela vai caber exatamente, ó, ela tem até uma curvinha aqui, ó. Vai caber exatamente aqui, ó. Olha como é que ela fixou direitinho aqui, ó. Olha isso. Ai, ai, natureza, gente. Tudo da natureza. Tudo da natureza. Isso aqui, essas pedras, quando elas são assim, elas foram lapidadas, sabe como? Naturalmente pela água, pelo vento, que vai jogando ela para cá e para lá, e aí ela vai quebrando, vai fazendo. E aí a dona Miriam vai aproveitar ela para fazer nos trabalhos dela. A natureza cria e a dona Miriam aproveita. Pronto, ficou perfeito, tá vendo, gente? Olha que coisa mais bonitinha. Eu acho que eu fiz um vídeo, pelo menos assim, como eu estou fazendo esse aqui, quando eu fiz essa estrutura aqui, eu acho que eu mostrei para vocês. Eu fiz um vídeo sobre isso. Ai, deixa eu misturar isso aqui de novo para ela não, pra ela ficar úmida, né, e não secar. Bom, agora eu vou voltar pro lado de cá. É bom fazer dois lados, porque enquanto um vai ficar mais firme, né? O cimento vai secando e vai firmando, eu trabalho o outro lado. Vou botar mais um pouquinho para ficar bem firme. Agora é escolher a pedra, gente. É outra. Vamos ver essa aqui. Tem essa aqui. Essa aqui deu certo, ó. Essa lareira aqui, ó, eu tenho ela há muitos anos, mas nunca pude usar, porque ela é assim, ó, ela é de buraco. Então eu nunca pude usar aqui na área, porque ela podia pegar fogo na área, né? Aí eu resolvi construir essa estrutura para colocar ela dentro e poder usá-la. Mas como ela é uma lareira para quintal, para ficar no aberto, eu tive que adaptar ela aqui, né? Bom, esse lado aqui tá mais ou menos certo. Agora deixa eu ver, já procurar uma pedra para colocar aqui. Essa aqui talvez. Essa aqui vai dar certo aí, tá vendo? Olha, ficou certinho aqui, ó. Foi feita para esse lugar. Agora lá vou eu colocar o cimento, a massa, né, do cimento. E colocar ela aqui, adaptar ela aqui em cima. E agora é trabalhar o cimento em volta dela.
O interessante desses trabalhos, gente, é que não precisa ficar certinho, né? Porque a beleza dela é realmente ela ficar bem rústica. Ela ficar assim, rústica, diferente. Porque aqui, ó, nesse lugar aqui, ó, o que eu posso fazer é colocar um negócio assim, uma concha aqui, entendeu? Levantar a concha assim, ó. Olha aí, ó. Vai caber certinho essa concha ali, ó. Gente, vocês podem assim, mas Miriam, como é que você aprendeu? Como é que você consegue fazer essas coisas? De onde é que você aprendeu isso? Eu acho que é genético, viu, gente? O meu avô, o pai da minha mãe, ele era construtor. Ele era marceneiro e ele era construtor. Tanto ele quanto meu pai que construíram a primeira casa deles. Ele construiu uma para nós, né? Ele e meu pai construíram uma para nós, para minha família, para minha mãe, e construiu também a da minha avó, que era dele, né? Então acho que eu herdei herdei essa capacidade de ser pedreira também. Ai, ai. Se precisasse, gente, eu construía uma casa. Não tinha problema nenhum, construía mesmo. Tem até na internet, né, no YouTube, tem uma senhora, né, de 70 anos, que ela também, ela faz tudo também. É, Dona Miriam também. Igual a Dona Miriam, né? E ela tem 70 anos, igual eu. E ela, pra ela não tem tempo ruim também, não. Ela vive nas construção dela, fazendo as coisas dela. E eu tô percebendo, gente, que eu não sei se essas pedras que eu tenho aqui vai ser suficiente, não. Não sei mesmo. Isso aqui parece que vai levar preda. Eu só tô aqui no começo ainda, já tá assim, né? Essa aqui vai aqui, ó, tá vendo? E ela vai nessa posição aqui. E ela vai ficar mais para dentro. Não vou fazer ela aqui mesmo, que ela não pode ficar para dentro, ela tem que ficar para fora. Aqui eu vou ter que colocar uma outra, tá vendo? Tem que colocar uma assim, ó. Tem dela já preparada aqui, ó.
Essa aqui tá grande, tem essa aqui que é menor, essa aqui vai dar certinho. Aí, ó, deu certinho, tá vendo? Essa aqui vai ficar aqui, ó. Aí eu vou deitar ela um pouquinho assim, ó. Né? Pra ela ficar certinha ali. E do lado de cá, eu também vou colocar outra. Então, gente, eu só tô mostrando pra vocês que quando a gente quer, a gente sabe, a gente dá um jeito e faz, né? Esse aqui é um trabalho que eu não teria coragem de pedir ninguém para fazer por mim. E eu teria que fazer eu mesmo. Porque é um trabalho delicado, um trabalho artesanal. Eu acho que é muito difícil você achar um pedreiro que gosta de fazer uma coisa artesanal. Tem uns, né? Tem uns que gostam de coisa artesanal assim, bem rústico, bem natural. Mas eu só estou fazendo isso para mostrar para vocês que tudo é possível. Quando a gente quer alguma coisa, quando a gente tem um sonho, quando a gente quer realizar uma situação, a gente consegue, viu? Tudo é possível, a gente consegue. E eu espero que o meu exemplo, né, de estar aqui mostrando para vocês, morando num país em que as pessoas podiam dizer assim, nossa, mas é muito difícil. Realmente, não é fácil não. A gente tem que ter muitos anos de conhecimento do lugar para você saber onde compra uma coisa, onde compra outra, né? Mas tudo é possível. A gente vai devagar, caminha devagar, a gente consegue, tá bom? Então tá, fiquem com Deus, tenham um bom dia aí no Brasil e eu vou continuar aqui com a minha obra. Tchau, tchau.